Começa aqui o programa Pelo Campus, uma realização do canal Futura e de suas universidades parceiras. Nós estamos no campus da PUC Paraná, em Curitiba. Como em toda universidade, por aqui o vai e vem de alunos, professores e funcionários não para. E essa correria muitas vezes não deixa espaço para os cuidados com a saúde. Foi pensando nisso que a Universidade Mackenzie criou o Qualiday, um dia totalmente dedicado à qualidade de vida. Acompanhe! Um verdadeiro batalhão de alunos, totalmente dedicados à saúde de quem trabalha e estuda no Mackenzie. Era mais um Qualiday, projeto que elege um dia para incentivar a qualidade de vida. Nós só pensamos na saúde quando nós a perdemos. A doença como algo que te alerta para que você se cuide, que você se alimente bem, que você descanse, que você tenha bons hábitos, que é, na realidade, o que você deve inserir na sua qualidade do dia a dia. Alunos de psicologia, ciências biológicas, fisioterapia, educação física, farmácia e nutrição estavam a postos para orientar, fazer exames e dar dicas. Alongamento, exames de pressão arterial, dicas para dormir melhor. Quem passava pelos estandes recebia toda a atenção dos alunos. Tinha até massagem. Nos dias de hoje, muita gente não tem tempo para se preocupar com a saúde. Então, nada melhor do que promover a qualidade de vida no próprio ambiente de trabalho e estudo. E nós levamos o Doutor Curioso, apresentador do programa A Gente Explica, da TV Mackenzie, para ver como era o atendimento dos alunos. Em poucos minutos, ele fez exame de glicemia, mediu a pressão, recebeu dicas de alimentação e mostrou que cuidar da saúde não dói e nem exige muito tempo. Para alunos e funcionários, foi um dia diferente, em que a saúde ficou em primeiro plano. Para quem fazia o atendimento, foi uma chance de viver na prática o que se aprende em sala de aula. E isso possibilita com que os nossos funcionários também tenham esta aproximação, né, com os nossos alunos, e os nossos alunos vivam essa experiência de como acolher o outro, da importância do atendimento, da escuta, não só da técnica, da aplicação. Quanto mais orientação a gente tiver para observar, absorver, é melhor para a gente. O comércio de animais silvestres ainda é um grande problema no Brasil. E a maioria das espécies apreendidas acaba não voltando para a natureza. Aqui no Paraná, a PUC mantém o único centro de triagem de animais silvestres autorizado pelo IBAMA no estado. Todos os anos, o CETAS recebe cerca de 2 mil animais apreendidos. Veja como funciona esse trabalho. Ao ver um papagaio perdido no quintal de casa, a vendedora Luciana não pensou duas vezes e ligou para a Polícia Ambiental para resgatar o pássaro. Mesmo com o pedido do filho para que ficassem com o animal, Luciana não voltou atrás na sua decisão e entregou o papagaio ao órgão responsável. Pus numa gaiola, chamei o IBAMA para levar para ele ser livre. Não pode ser preso. A intenção, tipo, é bonito se eu tivesse um viveiro grande, mas o ambiente dele tem que ser livre, solto. Ele não pode ficar fechado em gaiola. A vontade de ter em casa um animal de estimação diferente dos tradicionais cães e gatos tem alimentado cada vez mais o comércio ilegal de animais silvestres. No grupo estão micos, coatis, tamanduás, papagaios, araras, entre tantos outros. A prática ilegal é comum no Brasil, apesar de ser crime contra a fauna previsto em lei federal. A pessoa vai ser autuada aí conforme a lei 9.605, que é a lei de crimes ambientais. E dependendo do crime, ela pode ser presa em flagrante ou de crimes de até 2 anos de detenção. No
Paraná, o CETAS, Centro de Triagem de Animais Silvestres, mantido pela Universidade Católica do Paraná, é o único local do estado autorizado pelo IBAMA a receber os animais apreendidos. Por ano, cerca de 2 mil animais são encaminhados ao centro. A maioria das espécies foi capturada após denúncias na casa de quem comprou o animal com a intenção de criá-lo como bicho de estimação. O restante vem de apreensões. Geralmente eles chegam em situação bem ruim, a maioria com deficiências nutricionais. Geralmente quem tem esses animais em casa não sabe como alimentá-los adequadamente. Então são animais que chegam em situação bem ruim mesmo. Muitas vezes com ferimentos, muitos com fraturas, às vezes até mesmo mutilados. Então muitos dos animais que a gente recebe acabam ficando aqui com a gente acaba não conseguindo uma destinação, né? Muito animal magro a gente recebe, teve uma tartaruguinha que morreu hoje, assim, a gente recebeu semana passada, estava com os membros todos comidos por rato, né? Então, assim, onde é que esse animal estava? Como é que isso foi acontecer? Então, é muito simples, né? Você chegar numa loja, comprar um animal desse, mas depois, para cuidar, é difícil. Um dos animais mais antigos do centro e que não conseguiu se adaptar à natureza é o Erasmo, um macaco prego de idade adulta. Erasmo é cego e, por isso, precisa viver isolado dos outros animais de sua espécie. Os veterinários não sabem ao certo as causas da cegueira. Ao chegar no CETAS, Erasmo já era cego. E a gente tem que deixar ele isolado, porque os macacos, eles têm um comportamento de bando, tem toda uma hierarquia. Então, se a gente misturasse ele com os outros, pelo fato dele ser cego, provavelmente eles matariam ele. Então, acho que qualquer ação que a gente fizer para tentar proteger esses animais é muito importante. Diante de tantas mudanças no mercado de trabalho em função das novas mídias, cada vez mais se exige um profissional antenado com essa nova realidade. E essa formação diferenciada já faz parte da Universidade Metodista de São Paulo, que criou a primeira redação multimídia para alunos do curso de comunicação. A expressão comunicação multimídia está cada vez mais presente no jornalismo atual. O processo de captação e divulgação da notícia, até então quase sempre limitado a uma das mídias, ganha complexidade e se mistura entre plataformas distintas. Com isso, é preciso que o repórter utilize diferentes meios para efetivar a comunicação. Esta nova realidade profissional exige uma formação diferenciada, a formação multimídia. Hoje a informação se dá em tempo real. Um aluno que tem a formação multimídia, que saia da universidade com essa capacidade de manipular, de transformar em áudio, em vídeo, as informações que ele coleta, é fundamental para que ele encontre um bom lugar no mercado de trabalho e que ele também, dentro da empresa, possa ascender a cargos de chefia. Hoje, esses profissionais precisam trabalhar com as linguagens específicas de cada meio. Para isso, é necessário que os cursos de jornalismo contemplem as diferentes técnicas de reportagem. Antigamente, o profissional que chegava ao mercado, o que acontecia? Ele ia trabalhar em rádio, em TV ou impresso, ou até na própria internet, com o advento da web, né? Só que hoje, do ponto de vista de comunicação, esse profissional ele tem que atuar convergindo. O que isso significa? Que ao mesmo tempo que ele atua no impresso, não é impeditivo que ele faça, por exemplo, um produto para um vídeo, ou um áudio, ou então até para a própria internet. Foi pensando nessa nova demanda do mercado que a Universidade Metodista de São Paulo criou a primeira redação multimídia do Brasil. Um espaço integrado onde diferentes mídias se unem e se complementam. É importante que você não fica preso só a uma mídia, você aprende de tudo. Você aprende a editar uma matéria de televisão, a decupar um áudio, fazer uma matéria para impresso, online, fotografia. Com a prática no dia a dia, a experiência na redação multimídia torna-se um diferencial importante para se destacar no mercado de trabalho. O mercado exige um profissional polivalente, aquele que domine todas as funções, todas as etapas, que seja apto a o que pedir no momento, saber desenvolver. Você já tem um currículo falando que você já trabalhou por todas as mídias, consegue deixar você, acho que, um pouco mais na frente do que aqueles candidatos que só trabalharam em jornal ou só sabem o dia a dia de uma rádio. Essa edição do programa Pelo Campus chegou ao fim.
Hoje nós acompanhamos ações que incentivam a qualidade de vida, protegem a vida animal e ainda preparam profissionais mais capacitados para o mercado de trabalho. Programa Pelo Campus, aproximando as universidades de você.